Dicas de beleza com Megan Fox. Oi, eu sou Megan Fox. Está satisfeita com seu visual? Bom, não deveria. Mas se seguir meu conselho, vai ficar tão bonita que ninguém vai acreditar. Primeiro, sempre escolha um tom de delineador que complemente seu tom de pele. Não tá escuro bastante? Então use seu dedo laser para queimar em um tom mais escuro. Quer chamar mais atenção para os seus lábios? É só abrir o painel de acesso no seu pulso e ajustar a pressão do ar para 2,5. É super fácil. E para aquelas ocasiões especiais, às vezes é necessário um look totalmente novo. Isso vai virar a cabeça dos homens, dos homens, dos homens, dos homens, dos homens. Destruir os humanos, destruir os humanos, destruir os humanos. Oi, eu sou Megan. Spock! Essas foram as dicas de beleza com Megan Fox. Bom dia, leitores. Aqui é a Garota do Vômito, sua primeira e única fonte de notícias da vida enjoada de Manhattan. As histórias dessa semana: flagrada. E Etena Bandechata voltou pra cidade só pra comer atum estragado na festa de Larry Green. Quando Blair Maldorf viu, ela chamou Raul na tigela de ponche, estragando o resto todo da festa. Quando ela se ligou que a festa estava arruinada, Laurie não recebeu a notícia também. E quando alguma coisa tão nojenta assim acontece, todo mundo se envolve. Beijinhos, Garota do Vômito, botando pra fora no blog.